Um livro cercado pela morte por todos os lados. Mas a mensagem principal é sobre a vida. Um livro que carrega dor, mas a dor vista por uma outra perspectiva. E o cultivar a terra, dar água fresca para as flores, que também pode ser interpretado aqui como um renascimento. Esse regar as flores e a vida é o tema principal dessa obra. Eu estou falando desse livro aqui, Água Fresca para as Flores, da escritora francesa Valérie Perrin, que conquistou meu coração. Bora conversar sobre esse livro? Roda a vinheta! Olá, meus amores! Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Eu sou a Bela, uma booktuber brasileira que mora na Inglaterra. Então, gente, hoje nós vamos falar sobre essa grata surpresa que eu tive ao ler esse livro aqui, que foi inclusive indicação de vocês, né? Água Fresca para as Flores, da escritora francesa Valérie Perrin, da editora Intrínseca. Esse livro, inclusive, fez parte do Clube Intrínseco, se não me engano, foi o livro de janeiro de 2022, aquele clube arco-íris maravilhoso que, infelizmente, já tem data para se para terminar, e foi uma super alegria para mim ler esse livro, gente. E olha, tem uma super novidade para vocês, que esse livro aqui vai virar série de TV. Ai, meu Deus, vou ver a Violet, protagonista aí de uma série de TV. Eu vou ficar muito feliz, espero que a série faça jus aí a esse livro. Antes de começarmos, então, a falar desse livro, já vamos aos costumes. Se inscreva no canal, ative o sininho para você receber as notificações de vídeos novos. Deixe um comentário aqui para mim se você já leu esse livro ou não. E não se esqueça de deixar um curtir, tá, gente? Isso ajuda muito o canal. Também vou deixar na descrição desse vídeo o link da Amazon para compra desse livro. Caso você tenha interesse, compre com o meu link, que você ajuda muito o canal com uma pequena comissão e você não paga nada mais por isso. Combinado? Posso contar com vocês? Bom, esse livro, então, vai contar a história de Violet. Ela é a protagonista desse livro, né? A gente vai conhecer aí essa personagem e a gente vai ver o porquê que ela precisa aí dar água fresca para as flores durante toda a sua vida. Mas o que isso significa, assim, não é só literal, é literal também, mas não é só literal, e isso eu vou comentando aí ao longo desse vídeo, vocês vão entender. A Violet, ela foi abandonada na infância, né, ela percorreu aí por abrigos, por casas, sai de abrigo, vai para casa adotiva, depois volta para abrigo, então ela conviveu desde a infância com a rejeição. Ela nunca foi verdadeiramente aceita por nenhuma família, muito menos amada por ninguém, né? E aos 14 anos, ela trabalhando em um bar, ela conheceu o Philip, com quem ela se casou e teve uma filha, a Leonides. Bom, a partir de agora eu tenho que tomar muito cuidado para não dar spoiler, porque essa narrativa é do jeito que eu gosto, assim. Eu acho que vocês já devem saber que eu gosto muito quando a narrativa vem passado, presente, vem nessa mescla, nessa alternância de tempos, e essa narrativa é assim também. Então, a gente vai descobrindo as coisas, a gente vai descobrindo o que aconteceu na vida de Violet ao longo da leitura, com o passar do tempo. A gente conhece a Violet no presente, mas a gente vai voltando ao passado e vai entendendo tudo o que aconteceu até ela chegar onde ela está hoje. E essa alternância de tempo, gente, ela é muito estimulante. A gente vai tentando decifrar as coisas, decifrar a vida dela mesmo, para saber como que ela chegou ali, como que foi esse casamento com o Philip, o que aconteceu, as pessoas que ela conheceu. E isso a gente vai descobrindo ao longo da leitura. A gente começa a leitura sabendo que ela é uma zeladora de cemitério. Mas a gente não sabe o que levou a Violet a ter esse cargo, a ser essa zeladora de cemitério. A gente vai percebendo que Violet teve uma vida muito dura, um casamento tóxico, extremamente nocivo, a família do marido nunca verdadeiramente aceitou esse casamento, né? E isso é só mais uma família rejeitando a Violet, né? E isso ela tá acostumada, embora não sem dor, né? Ela acaba se acostumando a viver a rejeição, porque ela foi assim
durante toda a vida dela. Olha, gente, mas ela teve pessoas importantes na vida, a gente vai acompanhando aqui. Não posso falar desses personagens, sob o risco de cometer, né, de dar algum spoiler para vocês, mas ela teve, personagens importantes nessa história e que verdadeiramente amaram a Violet, né, e fizeram parte da vida dela. De forma muito incisiva, de forma muito próxima, alguns amigos que ela conheceu pela vida e que fizeram um papel muito maior e expressivo do que família mesmo. E como zeladora do cemitério, ela era impecável, gente. Ela cuidava de cada detalhe, ela tinha muito carinho por aquelas pessoas. Ela dizia que quem estava enterrado ali já não era mais nada, mas as pessoas que estavam enterrando entes queridos, elas mereciam muito respeito e muito cuidado. E era o que ela fazia, né? Então, ela sempre vestia roupas claras e coloridas, mas quando tinha algum enterro, ela colocava o seu macaco, o seu. Ai, gente, como chama aquilo? O seu roupão. O seu roupão preto. Em homenagem mesmo, em respeito àquelas pessoas que estavam sofrendo a dor da perda ali, né, enterrando algum ente querido. Então, ela sempre fazia esse tipo de gesto e também mantinha os túmulos muito bem cuidados. Quando ela percebia que tinha algum túmulo sem flor, ela pegava flor do próprio jardim e colocava no túmulo. Então, assim, ela tinha muito carinho por aquele trabalho. Ela morava numa casa dentro do cemitério, então a casa dela era quase que pública. As pessoas podiam entrar, ela era um bom ouvido para ouvir as pessoas, ela sempre dava um chá para as pessoas que entravam na casa dela. Então ela tratava aquilo tudo com muito carinho e atenção. E ela tinha, gente, uma espécie de arquivo que ela mesma fazia, não era, uma atribuição do trabalho dela. Ela fazia, ela iniciou por conta própria um arquivo que registrava todos os detalhes dos enterros. Então, as pessoas, o enterro, né, de quem, aí tinha o nome, data, o dia que morreu, o dia que nasceu, as pessoas que compareceram, discurso, ela anotava o discurso inteiro. Naquele registro. E ela tinha uma razão muito especial para isso, que assim é muito bacana de ver o porquê que ela fazia isso, mas essa razão não posso falar, vocês vão ver na leitura. Eu posso dizer que essa história teve dois grandes plot twists, que na verdade o primeiro já era esperado por mim, eu já esperava, assim, foi um choque, mas eu já esperava, e o segundo foi completamente inesperado por mim, foi surpreendente. Eu jamais esperaria o que aconteceu, e esse segundo plot twist pegou a gente, me pegou desprevenida, e eu acho que vai pegar vocês também. Mas super interessante a forma como a autora contou essa história. Eu não posso falar muita coisa, eu não sei se vocês perceberam. Esse é um livro que eu não consigo falar muita coisa para vocês, para não dar spoiler, e que eu realmente indico muito que vocês leiam esse livro. Então, eu não quero estragar a experiência de leitura de vocês. Mas um outro ponto que eu gostaria de destacar aqui é que essa autora, gente, ela conseguiu humanizar os seus personagens, e isso é uma coisa que eu adoro quando eu leio um livro assim, né? Por pior que o personagem fosse, ela nos mostrou algumas situações dolorosas que esses personagens enfrentaram e que talvez justificassem um pouco algumas atitudes desses personagens. Eu gosto disso porque isso aproxima um pouco da realidade, né? Ninguém é 100% bom ou 100% demoníaco, né? Assim, as pessoas têm erros, acertos. Claro que tem desvio de caráter, claro que tem, né, as pessoas são ruins, mas tem alguma coisinha ali que a pessoa pode trazer de bom. Pensa numa história de super-herói. Você odiar um vilão é super fácil. Agora, você odiar um vilão que é sofrido, que é humanizado, que tem ali um sofrimento também, é mais difícil pra gente. Você odeia, tá? Não tô passando pano aqui, não. Não tô passando pano pra gente ruim, não. Mas acaba que em algumas situações você quase que se solidariza, você sente uma certa empatia.
E eu senti isso aqui nessa história um pouco, em alguns momentos, sabe? Então, eu acho que você também pode ser que você sinta. Eu não vou aprofundar muito mais, não quero dar spoilers para vocês, como eu já disse, mas o que eu posso dizer que me encantou nessa história mesmo é como que a autora trata de um tema espinhoso de maneira que você consiga ler sem. É doloroso, mas tem poesia, sabe? É um tema que as pessoas têm dificuldade de digerir, de falar sobre, de ler sobre, mas aqui ele é tratado com muita poesia, ele é tratado até com uma certa leveza e traz ensinamentos. O tema é espinhoso, mas ele não pressiona o leitor, sabe? Ele não deixa o leitor ficar se sentindo mal com a própria vida, sabe? Ele traz leveza e traz até um pouco de esperança. E mostra também como que é possível, depois da dor, depois de uma perda ou depois de algum tipo de sofrimento, como é possível seguir em frente, como é possível renascer. E aqui tá a beleza do título. Para além do ato literal de regar, de molhar, de dar água fresca às flores, que Violet fazia isso, que ela tinha um jardim, um quintal muito bem tratado e muito bem cuidado. Se ela não tivesse dado água fresca às flores da própria vida, talvez ela não tivesse conseguido seguir em frente, talvez ela não conseguisse seguir. Tendo em vista todas as dores da vida de Violet, toda a rejeição que ela teve durante toda a vida, talvez ela não conseguisse seguir em frente se ela não fizesse essa rega na própria vida todos os dias. Não sem dor, tá, gente? A gente vê que Violet sofre, a gente vê que ela sente dor, mas com um pouco de sabedoria, com uma forma dela conseguir seguir em frente. Ela dava água fresca no próprio jardim, diariamente, e isso também fazia com que ela tivesse renascendo. A cada rega, a cada vez que ela cuidava do jardim dela, era uma forma de cuidar dela mesma. Então, a lição que eu tiro, né, dessa história é que dar água fresca é saber que mesmo que pedaços de nós morram ou ciclos se encerrem, amanhã um novo broto nascerá. E com isso eu finalizo esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo, até o próximo vídeo.